Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Incomparável. Inconfundível. Codinome russo para arma bioquímica. Detonador. Meu negócio era matar. Aparelho usado para acionar um explosivo. E eu viajava sozinho. Sempre sozinho. O detonador. Vai tomar.
Bucareste, Romênia. Uma das vantagens de viajar sozinho é que você pode passar despercebido. Nesse trabalho, isso é fundamental. Mas eu estou aqui em Bucareste, um negro tentando passar despercebido. Esse é o meu último trabalho. Todo trabalho é o meu último trabalho. E dessa vez, eu estou criando uma personalidade nova. Tá. Vamos fazer os cheques. Eu tenho que ir, que ele chegou. Griff? E aí, Dimitri? Eles vão segurar a vela no nosso primeiro encontro, é? Eu juro por... Ele tá lindo. Que eu queria dar uma surra no cowboy que canta essa porcaria. Jura por Deus que você quer matar? Eu juro que eu matava, tá bom? Griff, nós vamos fazer esse negócio. Mas depois, por favor, some daqui e volta pra Nova York antes que eu enlouqueça. Tudo que você quiser, Dimitri. Aonde estamos indo? Estamos indo a uma partida de futebol. Mas que partida? Que partida de futebol? Uhum. Ah, essa partida. Ah, gostei. Estádio Lia Mandoliu, Bucareste. Futebol é um esporte com apelo sexual. Eu gosto de ver todo mundo chutando e gritando. Uf. 600 AK-47 é muito para uma primeira compra. Qual o problema? Crise de consciência? Crise de consciência. Isso jamais seria possível. Olha, eu vim comprar armas. Se eu comprar, ótimo. Se não, eu vou embora. Não? Tchauzinho. Tudo bem, tudo bem. Mas cadê o resto? Transfira o dinheiro e entregaremos o resto. É claro que vou transferir a grana direto para sua conta quando você me der o resto das armas. Vai estar na conta limpo e seguro. Como a vida sexual do Dimitri. Olha, eu vim fazer negócio. Quer negociar? Vamos negociar? Griff, confia na gente. Dimitri, é claro que eu confio em você, mas é negócio. Alô? Seu desgraçado, ele é um policial! Quem? Não, eu não sou da polícia. Tira a mão de cima de mim, tira a mão de cima de mim, rapaz. Dimitri, o que você está fazendo? Eu não sou da polícia, não. Chega de mentira! Eu sei quem você é. Eu quero saber quantos amigos seus estão lá fora. Qual é o seu problema? Hã? Você por acaso está drogado? As drogas acabaram com seus neurônios? Eu não sou da polícia, não. Meu amigo Griff, tá preocupadinho comigo? Quantos são? Dimitri, eu não sou da polícia. Eu nem sei do que você está falando. Deve estar doidão. Droga! Mas que droga! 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 Tá na hora da gente se mandar daqui. Essa é muito boa, isso é engraçado. Acaba com esse cara! Não! Achou que eu era frágil, né?
que eu ia me borrar todo, não é mesmo? Otário. Então, quem foi que ligou pra você? Sua mãe. Ah? Pedindo pra eu voltar hoje e enfiar fundo nela. Sabe o que vai acontecer, não sabe? Sei. O meu advogado vai aparecer e acabar com a tua raça. Cadeia de Bucareste? Prisão perpétua por tráfico de armas? Um cara bonitinho assim? Vai virar mulher de algum tarado. Vão tatuar dois peitinhos nas suas costas. Vai perder até a noção do tempo. Polícia! Aruncate a arma e se separa com o Inversus. Você vai se meter numa roubada. Vai ver. Aliás, não vai ver. Mandou puxarem seus olhos pra fora. A minha gente vai acabar com a tua raça, Griff! Ulio, lance a tia Tagger pela espada! Come out with your hand in the air! Calma, calma aí! Temos paixão, uma grande paixão pelo esporte, mas o meu time é o melhor time do mundo. Porque tem garra. Para uma jornalista, você tem lindos olhos. Ficou maluco? Por que veio aqui? Onde está? Você quer que seja entregue em Washington? Vai ser entregue. Você já recebeu nossos 10 milhões de dólares e em breve vai receber mais 100 milhões. Se você não entregar o dispositivo como prometeu, você e sua família pagarão caro por isso. Acha que eu tenho medo de morrer? Os turcos o chamam de Kazıklı Bey, o príncipe torturador. Massacrou 20 mil num dia. Fez isso porque eles se recusaram a se curvar diante dele. Tem que admirar esse tipo de homem. Basta dizer sim, que vai entregar. O filho do demônio. É um nome bonito, não acha? Mande-o de volta assim. Eles vão saber que eu falo sério. Katia Orlov, vem cá, escuta. Fronteira da Ucrânia com a Romênia. Спасибо. Приезжай. Поднимай, поднимай. Distrito Central de Bucareste. Hoje estava sendo um dia difícil. Matei 4 pessoas. Meu currículo parece mais a coluna de obituários. E eu ainda tenho que terminar um trabalho. Sunny Griff. Você tem ideia de como castigam tráfico de armas e homicídio múltiplo pelas leis da Romênia? Sem chocolate na hora de dormir? Deixe-nos a sós. Colabora um pouco, Griff. Olha só, eu estou botando o meu na reta por você. Se eu não te ajudar, você vai se estrepar. O que prefere? Então, me paga uma bebida e a gente negocia. O que está fazendo aqui? Você foi indiciado nos Estados Unidos como suspeito de homicídio. Será julgado dentro de 2 dias. Se não estiver lá, vai ser considerado foragido. Mas aqui você está matando gangsters romenos numa partida de futebol. Como é que está a Sofia? Ela está bem. Obrigado. O que está fazendo aqui, Griff? Da última vez que vi você, estava trabalhando em Washington. O que aconteceu? Eu tenho um bom emprego. Um escritório em Berlim. Investigo os financiamentos terroristas para a Europa Oriental.
De repente, fiquei sabendo que um tal Sonny Griff havia sido preso na semifinal do campeonato romeno e pensei, quem pode ser? Imaginei que precisaria de ajuda. Tem muito dinheiro rolando aqui. Já ouviu falar de um tal de navalha solta? É, ouvi um rumor. É, mas é mais do que um rumor. Já está correndo solto. Quero meu advogado. Dmitry Lilianka. Fiquei atrás dele durante semanas. Ele está metido em tudo. Prostíbulos, mulheres, drogas. Um garotão europeu que tem muito dinheiro para gastar com besteira. Ouvi dizer que ele era peixe graúdo e fui atrás dele. Disse que queria 600 Kalashnikovs. O cara não pescou nem um olho. Foi só aparecer numa parada das grandes. E aí deu esse rolo todo. É, eu notei. É isso que a CIA faz. Agentes como você não deviam sair da América. Alguém sabia que eu tinha vindo. Não diga isso, não tem como provar. Também não tem por que me animar. Por que você foi indiciado agora? Como assim agora? Olha só, o bandido morre. Precisam de um bode expiatório. Griff, isso já está virando um hábito. Ah, não começa. Você sabe que não é verdade. Tentaram me matar. Todo mundo tentou me matar. Sr. Flint, Michael Shepard. Eu sei quem você é, agente Shepard. E veio até aqui, que eficiência. Bom, já que está aqui, faça a gentileza de ir à minha sala em 5 minutos e explicar para mim por que pessoas que não são da CIA estão matando suspeitos, interrogando e queimando o sobrinho de Joseph Bostanesco e ainda andam à vontade pelo distrito policial. Sim, eu explico. Ah, que ótimo. É interessante. Pelo menos eu não vim aqui à toa. Sabe, fui informado de que matou um homem que estava investigando. É verdade, Sr. Griffith? A verdade é relativa, senhor. Depende de quem a diz. Bom dia, cavalheiros. Se o senhor tiver mais alguma boa ideia, enquanto estiver na minha jurisdição, por favor, me ligue primeiro, antes de agir. Seus procedimentos são muito sujos. Que bicho mordeu ele, hein? Você. Quem é Bostanesco? Ele é o dono do estádio e esta cidade gira em torno do futebol. É melhor ligar para mim. Caramba! Podíamos dizer que seu sobrinho mentiu. O americano não tinha reforços. Não havia provas. Eram só alguns rifles. Ele estava sozinho. Mate-o! Quer que faça isso mesmo, Joseph? O negócio é tão importante, precisamos disso. É o maior negócio que já fizemos. Está tudo pronto? Tudo certo? Tudo pronto, não se preocupe. Ótimo, ótimo. Descubra quem é esse policial. Está bem. Ah, vem cá. Tá tudo bem? Yeah. É? Fala, campeão. Campeão. Alô? Griff, sou eu, Greenfield. Senhor? O que você está fazendo em Bucareste? Trabalhando, senhor. Bom, tentando. Matando pessoas, queimando suspeitos, chama isso de trabalho. Hã? E agora vamos às notícias locais. Hoje um turista americano não identificado participou de um tiroteio. É verdade? Você interrogou e queimou um suspeito? No estádio nacional. Quatro homens foram mortos. Só deu uma chamuscada. Griff vai embora hoje. Eu posso me livrar dele e usá-lo numa operação. Mas eu preciso saber de você. Ele é confiável. É confiável. Como fica o Dmitry? Veja se ele nos leva a algum lugar. Tá legal. Senhor, mas e o Dmitry? O que, ele tem? Você tem uma audiência em 48 horas. E se não aparecer, a justiça vai considerar você foragido. Está me ouvindo? Sim, senhor, mas eu posso explicar. Eu não quero discussão. Você tem que embarcar naquele voo, senão vai cumprir 10 anos numa prisão federal. Você tem 48 horas, Griff, entendeu? Sim, senhor. Sim, senhor. Ai, droga. Thank you.
Não demorou nada para achar um bar. Eu estava no distrito policial, então pensei, deve ter um bar por perto. Eu sempre quis saber como era uma partida no futebol europeu. Igual a de outros países onde você foi. Pessoas correndo, gritando, tiros dados a esmo. Ah, não foram a esmo. Estavam apontando para mim. Você volta para Nova York num voo hoje. Se for bonzinho, eu boto você no setor VIP. Vai botar, é? Por quê? Faça um favor aos seus velhos amigos da CIA e sente-se ao lado de uma mulher bonita no voo de volta para casa. Procura outro para isso. Não tem mais ninguém disponível. Temos poucos agentes. Nadia Kominsky, romena, casada com um contador. A polícia local a pegou no aeroporto com muito dinheiro. Dinheiro vivo, moeda corrente e o marido morto na casa deles em Nova York. Só que eu não trabalho mais para a agência. Por favor, eu recomendei você. Tem que me ajudar. Não me deixe na mão. Griff, não perguntamos por quê. Sei, nós fazemos ou morremos. É. E é na primeira classe? Que idiota. Me dê alguma coisa para pegar o Dimitro. Eu não tenho nada. Mas gostaria de saber quem foi que ligou para ele. Antes ou depois de você queimá-lo? Eu não queimei. Chamusquei. Engraçado. Chamuscou? É. Assim como chamuscou a casa de Esperanto lá na Colômbia? Ele era um homem cruel. Um homem muito cruel. É, sim. Ele era muito cruel. Obrigado por me liberar. É que bateu saudade, como nos velhos tempos. Me dá uma arma e algemas. Qual é, Griff? Conhece as regras. Peraí, eu tenho que proteger a testemunha. Tá bem, eu vou ver o que consigo. Não esquece as algemas. Só vai chegar em 2 horas. Bem-vindo ao grupo, Sr. Sandy Griff. Tá, me chama só de Griff. Este é o Griff. Ele vai fazer a segurança. Como vai? Cadê o meu pacote? A CIA não perdeu ela de vista, não é? Não. Infelizmente, não. A madame está repousando por algumas horas. Ah, quer dizer que a madame está repousando. Acho que eu tirei a sorte grande. Realmente você é um ganhador. Alô? Está sendo seguido? É claro. Engane eles na casa. É a porcaria da CIA. Vigiando nos fundos? Adoraria. Senhora Kominsky, pode vir comer pizza. Está com fome? Você sabe o que quer dizer? Ulio o sitio traga pelas patame. Sei. Um falcão, né? É uma ave. Ele vai transar com você.
Isso é nojento. É ruim, né? E um traficante de armas chamado Falcão. Senhora Kominsky. Senhora Kominsky, este é Sonny Griff. Ele vai acompanhá-la na volta a Nova York. Ela é encantadora, né? O que vocês sabem sobre ela? O marido foi encontrado morto em Nova York. Ela foi apanhada no aeroporto com muito dinheiro nas malas. Agora ela está inconsolável. Morto por quem? Morto por quem? Nós passamos para as finais. Mais uma partida e iremos disputar o campeonato mundial em Washington. É mesmo? Por que o país com o pior futebol do mundo vai ter o melhor campeonato do mundo? Quanto tempo? Uma hora. Sonny Griffith, ex-ranger do exército. Ex-agente da CIA. Atualmente trabalhando para o Departamento de Segurança. Por que você negociou com ele no meu estádio? No meu jogo? Eu não sabia que... Eu te dei duas ordens, só duas. As equipes atuam independentes. Você faz o negócio e traz o dinheiro. E nunca, nunca leva a polícia para os meus domínios. Você tem dificuldades para compreender ordens porque eu não posso comandar esta equipe sem ordens. Ele insistiu em ver a mercadoria. Claro que ele insistiu. Ele é da polícia. Suma daqui e se esconde em algum lugar. Vai! E me dê sossego. Oi, Alec, meu garoto. Vem cá, vem. Nesse negócio você carrega a tocha. Mas em pouco tempo a tocha acaba se apagando. E você fica só com as cinzas. Onde é o banheiro? Lá em cima. Thank you.
Kominsky. Senhora Kominsky. Senhora, vem. O que está acontecendo? Não dá tempo. Entra aí. Entra aí. Entra. E fica aí dentro. Quem mandou vocês? Quem mandou? Não faz isso. Eu vou perguntar de novo. O que está acontecendo? Você é surdo. Ai, droga. Vou perguntar de novo. O que está acontecendo? Você está nessa sozinha. Quem é que pode estar querendo me matar? Querendo sequestrar você. Não, sequestrar, matar, que diferença faz? Há uma grande diferença. Alguém armou uma cilada pra gente, já percebeu? É, eu sei. Olha, Kominsky, eu preciso da sua ajuda. Se me contar tudo, vai continuar viva. Tempo esgotado. Tá bom, calma, peraí, peraí. Espera, espera. Meu marido... Ele não era poderoso como essa gente, ele só era ganancioso. Mas ele queria pular fora. E? E ele estava roubando dinheiro e escondendo na Suíça. Quanto dinheiro? Eu não sei, falaram de 30 milhões. Vai. Ainda está na conta. Vitor me fez decorar os números. Esse dinheiro é de quem? Iosif Bostanescu. Iosif Bostanescu? Uhum. Seu marido trabalhava para ele? Então, o que aconteceu em Nova York? Iosif insistiu muito em jantar na nossa casa. Perguntou ao meu marido sobre o dinheiro. Vitor ficou muito nervoso e Iosif cortou a garganta dele. Como você chegou aqui? Peguei todo o dinheiro que eu encontrei e saí fora. Bom. Pela escada dos fundos. E aí eu vim parar aqui e o agente da alfândega me prendeu por não ter declarado o dinheiro que eu tirei do cofre. Antes que você pudesse se entregar e declarar os 30 milhões. Eu tô sabendo. Não, ele vai chegar a tempo. É, prepare meu dinheiro. Vou desligar. Não, não, vem pela. Estou ligando. Vai ao jogo amanhã? Deviam matar e enforcar aquele juiz. Aqui é o único lugar nessa cidade que tem um quarto disponível essa semana. A senhora, por acaso, teria dois? Bem distantes, se possível. Dois? É. Dois. Um e dois. Dá.
Não se preocupe, eu não vou a lugar algum. E se estiver muito desconfiado, você pode entrar para ver. Eu não vou fazer xixi em você, não. Acho que já fez coisas piores num dia só. Olha só, me desculpe. Eu não sei o que está acontecendo. Foi um dia muito difícil, senhora Kominsky. Nadia, pode me chamar de Nadia. E o que nós faremos agora? Nós? Nós não faremos nada. Eu vou buscar reforços. Vou botar a senhora em outra casa segura onde possa ser protegida adequadamente. Mas protegida como na última casa onde estávamos? Quem você acha que armou para nós, Griff? Porque eu juro que eu não disse para eles onde estávamos. Então sobraram você e a Cia. Quanto tempo mais acha que posso protegê-la sozinho, senhora Kominsky? Você parece um homem bem inteligente. Se abrir o jogo e jogar limpo, eu penso no assunto. E Josef Bostanisco me quer de qualquer jeito. Bom, essa parte nós já descobrimos, não é mesmo? E ele me quer tanto que vai usar qualquer um para conseguir me pegar. Eu represento um perigo. E muito dinheiro perdido, acredita em mim, ele odeia perder dinheiro. Se você me entregar para ele, eu tô morta. Olha, eu acho que não entendeu como funciona. Não, você é que não tá entendendo. Ele vai conseguir o que quer de mim e depois ele vai me matar. E se ele me matar, o caso vai ser encerrado. Tá bom. Então, se está fugindo dele, por que voltou para cá? Eu tô com o dinheiro dele. Ótimo. Eu vim aqui para negociar com ele. Nos meus termos, não nos dele. Eu devolvo o dinheiro dele. E ele me deixa viver em paz. Eu não posso ficar aqui. Não está carregada. Eu não participava do negócio deles. Só fui casada com um deles. Tá bom. Tá bom. Eu acredito. Deixa eu ver esse corte. Não, é procedimento padrão. Eu tenho que examinar. Você limpou. É. Dá pra ver pela mão. Eu não queria que aquelas pessoas morressem. Eu sei. Eu sei que não queria. O quê? Mas o que é isso? O que você está fazendo? Para aí! O que você está fazendo? Para com isso! Calma! Que droga! Calma. Me solta! O que é isso? É para sua proteção. Para minha proteção? O quê? Vai me deixar aqui? Eu volto logo. O quê? Me tira daqui! Calma! Ai! Para de gritar, tá? Nós temos que ficar escondidos. Vai pro inferno! Que mulher nervosa. Idiota! Quartel-General da CIA, Bucareste. Shepard. Shepard, sou eu, Griff. Onde você está? Eu estou salvo. A mulher está viva? Ela está viva. Vivinha da Silva. O que aconteceu? Ah, nada. Foi só um ataque profissional a um esconderijo da agência em plena luz do dia. Aposto que você não sabe quem eram eles ou como eles nos acharam. Vamos descobrir. Marque um lugar e eu mandarei uma equipe buscar vocês. Tá brincando, né? Não estou brincando. Eu não sou um grande fã do sistema operacional que vocês usam. Eu não fiz um pedido, Griff. Eu dei uma ordem. Flint vai ficar furioso se você agir sozinho desta vez. Olha, a partir de agora, vai ser tudo do meu jeito, senão esquece. Isso não é bonito, Griff. Bonito? Eu não vou a um baile com essa mulher, Shepard. Me encontra amanhã de manhã às 7 horas, no Senado. Ah, e vai sozinho. Você sabe o que é ir sozinho, não sabe? Tá, sei o que é ir sozinho. Ah, e tem mais uma coisa. Os agentes do Flint falam mais do que deviam. Griff acabou de me ligar. Então está vivo? Está. E a Kominsky? Também. Excelente.
Onde ele está? Ele não disse. Quer me encontrar amanhã de manhã. Sozinho. O que quer dizer com isso? Esse é o estilo do Griff. O que quer que eu faça? Que eu vá sozinho ou quer que leve um grupo de apoio? Vá sozinho. Não quero assustá-lo mais do que o necessário. Está bem. Como vocês descobriram onde era a casa? Se eu soubesse, não estaríamos tendo essa conversa. Vá lá e resolva esse caso. Você está conectado agora? Ótimo, que bom. Eu fico feliz. Ah, tá. Não, não, não. Se precisar de ajuda, ligue para 311. Posso ajudar o senhor? Você é o responsável pela segurança e tem escuta no prédio inteiro. É isso que diz aí no meu crachá, né? Olha só, que tal checar os sistemas para mim, agente Mitchell, para ver se temos um vazamento? Não há razão para isso. Três pessoas morreram, é razão suficiente, não acha? Olha, se me deixasse terminar, eu ia dizer que não há razão para isso porque eu programei pessoalmente cada um desses sistemas e já fiz uma varredura em todos, inclusive nas linhas telefônicas, antes de você pedir. E sim, obrigado, estão todos limpos. Tem certeza? Absoluta, senhor. Olha, eu sei muito bem que a gente está vivendo nesse buraco de terceiro mundo, sem ofensa, viu? Mas teve um tempo, e não foi há 1 milhão de anos, devo acrescentar, que eu vivia num mundo de verdade. O que eu estou querendo dizer ao senhor, com toda a educação, é que eu sei o que eu estou fazendo. Trabalhou em Washington? Washington, é, e Londres, e Hong Kong. O que está fazendo aqui? Pagando meus pecados. Eu usaria minha autoridade, agente Mitchell, mas prefiro pedir educadamente. Me passe o que você tiver. Eu estou achando o seguinte... Não estou pedindo a sua opinião. A informação não está sendo roubada, mas sim comprada. Só isso? É tudo que tem? Muito bom trabalho. Você faz falta em Washington. Se tiver que aparecer, agente Shepard, vai ser aqui. Tá legal. Levante as fichas de todos os que trabalham aqui. E quem vai autorizar isso? Eu mesmo. Muito bem. Faça isso. Obrigado. Check 1, 2, 3. Who can see me? 16 years old, live in 3D. Full picture. Watch how we get you. The scriptures speak the prophecy. Enemy is out to get you. Watch your back. My boys coming in packs. I sold sacks and got my man from hood rats. True gangsta. Doing it the wrong way. O jogo, senão te deixo aí a noite toda. Aonde você foi que demorou tanto? Estava preparando uma surpresa para os nossos novos amigos. Tá, e agora? Vamos esperar até amanhã. Por quê? Porque amanhã eu vou encontrar o meu amigo. E é confiável, o seu amigo? Eu fiz um favor para ele há muito tempo. Espero que seja. Por que escolheram você para me levar de volta? Porque eu sou charmoso e sensível. Olho. O quê? O Falcão. Bostanesco. Mais cedo você me perguntou sobre o Falcão. Peraí. Você chama Bostanesco de Falcão? Todo mundo chama. Bostanesco é traficante de armas? Eu não sei qual é o negócio deles. É, mas era casada com o contador de um traficante de armas. A gente faz coisas para sobreviver. Por que o seu marido confiou os números a você? Talvez ele me amasse. O que sente matando? O que sente puxando o gatilho? É casado? O que, que é isso, hein? A Inquisição Espanhola? Olha,
Eu estou o dia inteiro falando da minha vida, Sr. Griffith, apesar do que pensa de mim. E isso me dá o direito de fazer algumas perguntas. Para ver em quem eu estou confiando. Eu fui casado. Por que não é mais? Não é fácil ser casado com alguém que sai de madrugada sem dizer onde vai ou com quem vai estar a semana toda. Pois é. Eu vivi isso. É melhor dormir. O dia amanhã vai ser puxado. Você já perdeu alguma coisa, Griff? Que sem ela, você não conseguia viver. Vou perder se não voltar para Nova York nas próximas 36 horas. Dimitro, tem um trabalho para você. Sabe o que fazer? Qual a regra número um? Não seja apanhado. Número dois? Não fale. Acho que estou, sim. Tá, me conta tudo. Me fala sobre o esconderijo da CIA. Falar o quê? A equipe que ia pegar vocês acabou morrendo numa rua? Foi tudo planejado. Eles tinham muitas informações. Estou investigando as fichas. Tem muita gente perguntando sobre você, Griff. O quê? Se eu sou confiável? Os seus procedimentos preocupam. E ela está segura? A única segurança dela sou eu. Ela é sua única segurança. O seu está na reta. Se eu quisesse desaparecer, já teria fugido há muito tempo. Como quer fazer? Eu vou pegar com Minsky, vamos sair daqui. Você escolhe o voo. Só você. Mais ninguém. Flint não vai gostar disso. Só que o Flint não está correndo perigo. O que houve com o Dimitro? Não se preocupe com o Dimitro. Concentre-se só nisso. Dizem que antes de você morrer, sua vida passa como um filme na sua cabeça. Minha vida passa como um filme todos os dias. Eu morri milhares de vezes. Pronto, lindinha. Vamos receber os convidados. Nós queremos a mulher viva. Suíte 18. Thank you.
acabamos de perder a suíte 18. Vamos embora. O que você sente matando? Aponte a arma e puxe o gatilho. Um suicídio faz parte do seu plano. A gente quase morreu. Quase não conta. Para passar a noite. Jantar, diversão e depois para sua casa? É. Sabe impressionar uma mulher. Eu gosto de impressionar no primeiro encontro. O que você faz no segundo encontro? Geralmente não chega ao segundo. Eu sou Ana Comanx, da TQV TV. Num atentado terrorista, explodiram uma bomba no motel de Bucareste. A polícia está procurando um negro e uma mulher que foram vistos saindo do local. Não acredito nisso. Agora temos um terrorista na nossa organização. Quero que fale com Dimitro. Eu quero tudo o que ele sabe sobre Bostanesco. Está bem.
O que conseguiu? Pra ser sincero, nada ainda. Aquela equipe tava limpa. Todo mundo tava limpo. Eu encontrei uma leve sonegação de impostos e ganhos não declarados, mas nada que possa ser relacionado ao suborno. Quero que verifique isso. Espera um pouquinho aí, chefe. Você só pode estar de brincadeira comigo. Você quer voltar para o mundo de verdade? Então vai ter que arriscar tudo. Deixa eu te dizer uma coisa. Foi exatamente assim que eu vim parar nesse fim de... Faça o que eu pedi e guarde segredo sobre isso. À venda. Você ainda não confia em mim? Eu tô começando a achar que você é um pervertido sexual. Algum movimento? Nenhuma alma viva. Tem alguém cobrindo os fundos? Tudo bem. Avisa que vamos entrar pela frente. Nós vamos pegar o Dimitro. Fique aí. Estamos em posição. Quem é você? Onde está o Dimitro? Eu já estou cansado dessa palhaçada toda! Mas que droga! Parece grave. Acho admirável você vir aqui em vez de ir ao hospital. Bom, menino, esta é a sua família. Ele armou uma emboscada. Para todos vocês? Um homem buscou todos vocês? Onde ela está? Eu não sei. Eu não sei. Sabe qual é a coisa mais difícil para o técnico fazer? Aceitar quando um dos seus jogadores se torna um perigo para o time. Sua mãe vai chorar. Achem ela. Por favor. Por favor! Porque eu sou um empregado, tenho uma carreira, quero receber minha pensão, tenho família. Eu não sou um aventureiro como você, existe hierarquia, sabe como funciona o sistema. Me desculpe. Desculpar você? Então ache provas contra o Flint. Tá achando que ele vai se ajoelhar e confessar? Ele é o chefe da agência da CIA. Preciso de provas. Então consiga. Tá bem.
Dimitro escapou da gente. Como ele conseguiu escapar? Ele deixou um sósia na casa. Eles trocaram de lugar. E quanto a Bostanesco, temos algo contra ele ou não? O que quer que eu faça? Que apareça lá e prenda ele? Sem um mandado ou provas, apenas com a palavra desse aventureiro? Imagine sair nas ruas depois. Nos linchariam. O time dele vai disputar a eliminatória do Campeonato Nacional amanhã, no estádio dele. E você sabe disso, não sabe? Washington não vai gostar disso. Eu não preciso que você me lembre disso, agente Shepard. Eu trabalho aqui, mas eu não sou daqui. Me ligue. Assim que Griffith fizer contato com você. Fuja. Ainda tem medo que eu fuja? Como é que eu ia viver sem você? Toma cuidado, Griff. Você corre perigo sendo bonzinho comigo. Que sorte. A minha vida tem sido tão emocionante desde que nos conhecemos. Eu tenho a sensação de que a sua vida já era assim antes de você me conhecer. Não todo dia. O que eu posso fazer para ajudar? Eu não sei roubar carros, nem armar bombas, mas... eu sei cozinhar. Ótimo. Me fala mais sobre esse seu amigo. Ainda não estou muito impressionada. Fui expulso da CIA por causa dele. Ele me deve um favor. Dei prazo até amanhã a ele. Ele quer solucionar o caso e depois vamos embora para Nova York. Por que você tem que ir à audiência? Alguém morreu e querem botar a culpa em mim. Quem morreu? Um homem. Um homem muito ruim. De quem eu devia arrancar algumas informações. Esse não é seu trabalho? É, mas ele arrancou algumas informações também. Sobre a mulher dele, a meu respeito. Ele atirou nela. E você atirou nele? Vem cá, por que está correndo tanto perigo para me proteger? Está no sangue. Meu pai foi da polícia. Ele me ensinou a fazer escolhas na vida. Nós temos que escolher um lado. Escolhemos um lado e o protegemos com a vida. Além disso, com quem eu ia discutir se entregasse você? Tem que ser bem bonzinho comigo. Eu tô cozinhando pra você. Shepard. Oi, é o Mitchell. Escuta, estão me vigiando. Eu tive que sair do prédio. Você pode me encontrar no cassino em 20 minutos, em Forks Hall 19? Já estou indo. Eu já tinha tudo isso. Eu preciso de mais. Preciso de tudo. Eu não confio em ninguém. Preciso da sua ajuda. Escuta só, Bostanesco está subornando o Flint. Bostanesco paga o Flint? Acredita em mim, tudo que eu descobri está nesse CD. Você tem outra cópia disso? Tenho, claro. Fez um bom trabalho. Bom trabalho, uma ova, meu irmão. Eu não quero uma medalha por isso, não. Eu só quero que você pegue esse cara antes que ele me mate. Tá entendendo? Pega leve, Mitchell. Que pega leve você nada? Você gosta de brincar de mafioso, mas eu não gosto, não. Faz o que você tem que fazer logo e pega esses caras, entendeu? Tá legal. Tá. E Shepard, toma cuidado. Obrigado.
Me dá o CD. Que CD? Isso aqui é tão real. Eu tô quase me sentindo normal. Será que eu vou ter uma vida normal de novo? Com 30 milhões? Claro. Nós vamos sair dessa. Amanhã, a essa hora, você vai ter uma nova vida. Não quer estar nessa vida comigo? Isso não é inteligente. Burrice e perigo. Duvido que isso seja obstáculo para você. Você tem muita confiança em mim, não acha? Parece que o dono da casa é do meu tamanho. E tô vendo que a dona da casa também é. Qual dos dois você vai vestir? Eu não decidi ainda. O que acha de fugir com 30 milhões? É melhor dar um jeito de achá-la, senão você vai se ver em apuros, meu amigo. Joseph, você tem um jogo importante amanhã. Devemos sair dessa. Outra coisa. Já temos quase tudo o que precisamos. Seu time trabalhou muito por ele. Depois que vencerem amanhã, vamos disputar o campeonato mundial na América. A torcida vibrando. Aquelas vozes. Meus compatriotas incentivando. Eu não ligo a mínima para os americanos. Meu time vai chegar lá e faturar $500 milhões. Troca. Liga para o meu celular. Que horas são? Hora de ir embora. Olha só, aconteça o que acontecer. Por favor, confie em mim. Ah. Eu acredito em você.
Devia fazer isso mais vezes. Me obrigue. Você tem filhos? O quê? Você tem filhos? Ainda não. Tudo o que a gente faz na vida é pelos filhos. Vou tomar banho. Bom dia, estamos ao vivo do Estádio Nacional Lia Manolil, onde dentro de algumas horas será travada a final do campeonato deste ano. Então, quem será o grande vencedor? Obrigado por ligar, Nádia. Por quê? Ao jogo de futebol. Não há nada no mundo que valha a vida. Muito menos uma mulher. Ela enganou você, matou o marido dela. Ela deu um jeito para que Bostanesco estivesse na casa em Nova York. Fez o jantar, depois cortou a garganta do Victor com um fio. E fugiu com 30 milhões de dólares. Ela é esperta. E para que vocês precisam de mim? Ela tem um filho, Griffey. Ela quer que você saia do país com ele, senão ela não vai revelar os números. Talvez eu possa dar isso de presente para ela. Continue dirigindo. Não, ele deve estar vivo. Quer ver seu filho ou não? Te ajudo. Entra no carro. Entra no carro. Oi, querida. Fugindo de mim?
O que significa isso? Isso não precisa se preocupar. Desde que você me pague, pode fazer com isso o que quiser. Por enquanto, só pode olhar. Tudo bem. Tudo bem. Arme. O quê? Você tem a chave, arme. Não pode explodir sem o código. Tá falando do quê? Sabe o que é isso? Tá maluco? Tem várias pessoas esperando pra ir a Washington junto com meu time após vencermos este jogo. E então? Fecha o negócio ou não? Tenho que vencer o jogo. Estamos na Rússia. Você pode detonar. Cadê o Alex? Cadê meu filho? Ah, é. Traga o Alex. Alex! Mamãe! Alex, mamãe! Alex, a mamãe tá aqui. Alex, não tenha medo. Mas meu filho, que palhaçada a mamãe é já tá... essa? Silêncio! Calma. Silêncio! Isso é uma arma bioquímica. Está carregada com gás VX. Os russos chamam de navalha. Repete, navalha. Navalha. Isso, bom garoto. Ela tem poder para acabar com metade da população de uma cidade grande. Bom. Dá para ouvir 50 mil compatriotas torcendo. E eu estou disposto a morrer com todos eles. Alguém aqui duvida disso? Yuri, você acha realmente que eu vou entregar 25 milhões de dólares a um homem que eu nunca mais verei por uma arma que eu não sei nem ativar? Alô? Sim, está aqui. Ligue em 5 minutos. Feliz? Você é bom nisso. É corajoso. Ali está seu dinheiro. Oh, minha linda, linda, linda Nádia. Como eu gostaria de cortar sua cabeça e arrancar esses números de você. Eu te dou tudo. Tudo. Você nunca devia ter tirado o meu filho de mim. Ele é a única coisa que me importa. Corte os dedos dele. Não! Se ele morrer, pode me torturar, me matar, que você nunca vai ter o dinheiro. Corte os dedos dele. Não! Pra mim chega, me dá o meu dinheiro. Quando fizer negócio com o demônio, Yuri, não fique surpreso se as coisas não acabarem como esperava. Segura essa vadia, segura! Corta os dedos dele! Não! Eu mandei cortar os dedos dele!
Devia ter me contado. Eu teria perdido ele. Você não entende essas pessoas. O reparador. Vem. De quem é esse telefone? Do Bostanesco. Quem é o reparador? Não sei. Meu dinheiro. Me dá meu dinheiro. Você está todo machucado. Tinha que ver o outro cara. Então, Bostanesco está morto? Está. Cadê a Nádia? Está no carro com o menino. Tá legal. Vamos acabar com isso. Com o quê? Hora de dar o troco. Ele me deu muita dor de cabeça. Pode atirar nele agora. Bostanesco o chama de reparador. Que engraçado. Tudo a ver com ele.
Flint, você está preso. Shepard, o que você está fazendo? Você participou da morte de agentes federais que faziam a segurança. Nós já pegamos o seu comparsa, Bostanesco. Você é um tremendo mentiroso. Mentiroso é você. Isso não vai dar certo. Não vão acreditar em você. Seu próprio especialista encontrou as provas. Não é verdade, Mitchell? É isso aí. Nós já descobrimos tudo, Flint. Você descobriu o que eles queriam que você descobrisse, seu imbecil. O que vai fazer? Vai atirar em mim? Vai me matar? Você é o reparador. Ele é um traidor. Atire nele, Griffin. Cala essa boca. Sabia que o Bostanesco tem uma arma química? Ele ia armar para explodir em Washington. Eu jamais deixaria ele chegar lá. Engraçado. Não acreditei. Quando o sobrinho do Bostanesco me mandou uma mensagem. Investigue esse cara. Quantos Sonny Griffin existem? O que vai ter agora? Hã? Uma cela abafada esperando você em Nova York? É assim que pagam a você? Com uma bala em seu corpo? É o que nos pagam para fazer. Estamos sozinhos, Griff. Larga a arma, Shepard. Você sempre foi um bom sujeito. Veja o lado bom da coisa. Pelo menos o meu seguro de vida está garantido. Esse foi o meu último trabalho. Aconteça o que acontecer, você pode confiar em mim. Cemitério Nacional de Arlington, Virgínia. Um homem interessante, mas um pouco rebelde. Nunca catava ordens. Não acredito que morreu. Não sei, Greenfield. Homens como ele não têm vida longa. Para ser sincero, ele não tinha motivos para voltar. Você foi muito gentil em enterrá-lo aqui. Foi o mínimo que podíamos fazer. Virou um herói nacional. Ah, achamos as digitais de Nadia Kominsky na arma que matou o marido dela. Ele era um homem muito ruim. É, um homem muito ruim. O que aconteceu com o dinheiro? Sei lá. Foi uma cerimônia bonita? Muito bonita. Obrigado pelos serviços prestados ao país. Vocês estão oficialmente mortos. Vão viver em algum outro lugar sossegado. O que sente pelo seu marido? Ele era um homem cruel. Então, o que que eu sou? Um homem muito cruel. E com muito dinheiro. I grew up a young hustler, chasing dreams. Out the door, 7 a.m., I'm faded clean. Hit the street, ready for school to learn to make a million. Adapt to all races like Brazilian chameleon. Check the game, better yet, check your name. Mike Griffin in your brain, lethal as cocaine. Rhymes precise, shine like northern lights. 15 years.
dope and my flow was tight. 10th grade was the year that it all went down. Sex, drugs, money, we ballin' now. I was amazed at the way that it flows so smooth. That's the devil, he'll play with you, dude. Have you seen visions that don't exist? In the end, all he wanna do is put you in a twist. But I ain't going out like no punk trick. Praise the Lord and I'ma never switch. War. Every day I win, I play. Watch how we hit you, the scriptures speak the prophecy, enemy is out to get you. Watch your back, my boys coming in packs. I sold sacks and got bomb in from hood rat. True gangster, doing it the wrong way. Even though it felt good, it came back up on me. So I started robbing, break up in your house and I'm mobbing. Steal your wedding ring, hit your wife with my Johnson. I'm serious, crime lead to serious cases. Judge look me in the eye, no probation. Two felonies, only 17, dad had better dreams. 6 months away and it seemed like forever. Changed my life for the better. Look to the sky when I see stormy weather. Every day I wake up.